Okay, so uh, so welcome, bem-vindos à uh, primeira aula deste de curso uh, que uh, primeira, this first uh, course and the next one will be in Portuguese because we have students a lot of students from Brazil and Portugal and so we decide to use this uh, uh, mixed. Uh, way to do uh, some mini course will be in Portuguese and some will be in English. So, how to sp uh, specify. So, this first one uh, will be two lectures in, uh, in Portuguese this week. And uh, uh, it's a pleasure for me to introduce uh, the other members of the committee. Of the, uh, so, here there is Jacqueline Siqueira, she works in, in dynamical system here in Adwefrejota in Rio de Janeiro. Then we have Rodrigo Schaffer that is, is from uh, uh, Sweden. Okay, <laughs> he's in Sweden. He was a student, an old student here, then he went to Spain and now he's in Sweden. We, we're missing one, Umberto Viglione, that is, is from Aracaju. And uh, so I give you the, the the word to Rodrigo. Rodrigo's going to introduce in a uh, Portuguese <laughs> Otavio, our speaker of today and the next uh, Wednesday. Thank you very much from Please, Rodrigo. Okay, so boa tarde a todos. Então, hoje eu tenho um grande prazer de apresentar o Otávio Leandro Marçal, que é a professora na Universidade Federal de Goiás, fez o doutorado na Universidade de Campinas, com o professor Marco Teixeira, e tive o prazer de conhecer ele em Barcelona durante o seu sanduíche, né? doutorado de sanduíche em Barcelona, na Universidade Politécnica de Catalunha, com a orientação da Tere, da Tere Seara e do Marcel Guardia. Então, hoje a gente tem o prazer de assistir a sua primeira aula do seu minicurso de introdução aos sistemas dinâmicos. Seja bem-vindo, Otávio. Muito obrigado, Rodrigo, Stefanella e toda a comissão organizadora. Obrigado pelo convite aqui. Fico muito contente de, de estar aqui fazendo esse minicurso aqui para vocês. Né? Então, a ideia desse minicurso é ser uma introdução aos sistemas dinâmicos. Né? Eu vou... Acho que eu não estou compartilhando a minha tela ainda, né? Não. não né? Deixa eu compartilhar a tela. Bom. Acho que agora está tá compartilhando, né? Bom, então a ideia desse mini curso que eu preparei é oferecer para vocês uma introdução a esse mundo de sistemas dinâmicos. Então, a gente vai seguir um roteiro em que a gente vai explorar um pouco as definições e alguns exemplos de sistemas dinâmicos em tempo discreto. A gente vai analisar um pouco das rotações no círculo, que são, algum, são um tipo específico de sistema dinâmico que é bastante interessante. E com isso, a gente vai ir em direção ao, à definição de fluxos e qual é o seu contato, né? como que a gente pode trazer essa ideia de sistemas dinâmicos para o mundo das equações diferenciais, né, que são amplamente utilizadas aí na, na, na modelagem matemática. E por fim a gente vai tentar aplicar um pouquinho de tudo que a gente aprendeu nos sistemas lineares planares. Então esse que é o plano do nosso minicurso, né? Entendo. Então aqui a primeira coisa que a gente tem que explorar nesse minicurso é o que é um sistema dinâmico, né, já que a gente quer entender o que que é esse ente matemático aqui, né? Então a primeira definição que a gente pode entender como um sistema dinâmico, a gente pode entender como qualquer sistema que ele se modifica quando a gente tem a evolução do tempo. Ou seja, em geral a gente vai ter uma variável temporal que a gente denota ela por t. E ao passar esse tempo, esse sistema, né, em geral, a gente pode ter as variáveis, pode representar um fenômeno, pode representar posição ou número de, de participantes em, em algum estudo e diversas outras aplicações. E a gente vai estudar como que essas variáveis se modificam ao longo do tempo. Quando a gente tem esse tipo de cenário, então a gente está num cenário propício a uma modelagem através de um sistema dinâmico. Então, aqui alguns exemplos simples que a gente pode pensar aí, do nosso dia a dia, das aulas de física que vocês tiveram aí até na, na escola. É, por exemplo, a posição de um carro. Né? Se eu anotar a posição de um carro, né, que se modifica de acordo com o passar do tempo, né? a, cada, com, a cada passagem de um segundo, por exemplo, você anota qual é a posição do, do, do carro você vai ter um conjunto de dados que vai estar se modificando através do tempo. Então, aqui a gente tem um sistema dinâmico. Outro, outro exemplo que a gente pode entender é, por exemplo, o número de integrantes de uma população. Né? Então se a gente tiver uma população, e de acordo com, os, com as condições do ambiente em que essa população está inserida, né? O número de integrantes dessa população pode se modificar, dado a escassez de alimento, a taxa de reprodução e tudo mais. E com isso, a gente tem esse número de integrantes se modificando ao, através do tempo, né? E dessa maneira, a gente tem também um sistema dinâmico, né? A gente vê como uma variável está se modificando através do tempo. Bom. E aí, quando a gente fala de sistemas dinâmicos, né, acho que muitos de vocês já ouviram por aí sistema dinâmico discreto, sistema dinâmico contínuo, né? e a princípio não tem uma definição ali que a gente olha ali. Em geral, isso é falado para a gente é, sem, muita, sem muita formalização. Né? Porém, uma das maneiras que a gente pode utilizar para formalizar esses dois tipos de, de sistemas dinâmicos... É qual é o domínio do nosso tempo. Então, quando eu falo de sistema dinâmico discreto, o que, que eu estou querendo dizer? Eu estou querendo dizer que o domínio da minha variável temporal, né, o domínio dos tempos que eu estou analisando, ele é ou os números naturais, quando eu estou analisando só tempos positivos, né, tempos futuros, ou ele é, são tempos inteiros, né? Então, o que, que isso significa? Significa que eu vou analisar esse, o comportamento desse sistema, né, o comportamento desse fenômeno, em intervalos de tempo. Então, a cada intervalo, eu vou analisar como está a situação do meu sistema, e com esse conjunto de dados, eu vou poder analisar qual que é a modificação desse sistema através do tempo. Certo? Então, nesse caso, o que, que eu tenho? Eu tenho essa análise né, passada a. Pass sendo analisada somente através desses intervalos. Então, aqui é importante entender que a gente não vai estar tá levando em consideração o que acontece durante esses entre esses, esses limites do intervalo. Então, se a gente está analisando, por exemplo, aqui eu coloquei uma partícula que percorre, por exemplo, um metro para a direita numa linha reta ali a cada minuto. Então, a cada minuto ela vai um metro ali para sua direita nesse caso o que, que a gente vai com a gente vai saber né a gente vai saber como que essa partícula está se movendo né dado o... a posição inicial que ela partiu né? através dessa propriedade eu sei dizer né com o passar de 50 minutos eu sei dizer onde que essa partícula vai estar tá. então eu estou analisando esses sistemas esse essa posição dessa partícula a cada um minuto mas por exemplo se passou um minuto e meio da, da posição inicial eu não vou saber onde que essa, essa partícula vai estar. Então, quando a gente tem esse conjunto discreto de dados, né, a gente sabe a posição em determinados momentos, mas a gente não sabe a, a informação da, do seu sistema de maneira contínua no tempo. Então, a, o, o adjetivo de ser discreto ou contínuo está relacionado com a propriedade das condições que nós conhecemos do nosso sistema, com respeito ao tempo, né? se ele é discreto ou contínuo. E por outro lado, né, quando a gente fala de sistemas contínuos, então nesse caso a gente já pensa o domínio dessa variável temporal como R. Então, nesse caso, eu vou saber o que está que acontecendo com o meu sistema a cada instante de tempo. Então, não vai existir um, um, um intervalo, algum momento de passagem de tempo, que eu não sei, não sei falar ou qual é a situação do meu sistema eu vou saber falar sempre a cada instante. E dessa maneira, eu vou ter um conhecimento muito maior do meu, do meu fenômeno, né? Eu vou saber como como ele se comporta, vou ter muito mais dados nesse caso, né? E nesse caso, né, a gente não tem somente os intervalos, né, como a gente tinha a gente tinha anteriormente. Então, no caso contínuo, né, a continuidade da passagem de tempo, né, que a gente vivencia, ela é respeitada ao contrário do sistema discreto, certo? Então, por exemplo, aqui continuando com aquele exemplo da partícula, se eu tenho uma partícula que ela percorre cinco vezes t metros para a direita depois que se passou um tempo t, então a cada instante t de, de, de um tempo, né, para qualquer número que eu coloque aqui, eu vou saber exatamente a minha posição e não simplesmente que, ao, apenas em alguns, alguns intervalos, né, como eu tinha anteriormente, que eu não sabia onde que a minha partícula estava depois que se passava um minuto e meio. Aqui eu vou saber exatamente onde ela está depois de se passar um minuto e meio, certo? Então, nesse caso, né, o caso contínuo, a gente tem uma exatidão maior dos dados, né? a gente tem um controle maior da sua situação porém isso não significa que os sistemas dinâmicos discretos eles não são interessantes né pelo contrário eles são muito interessantes e às vezes eles são suficientes para modelar exatamente o fenômeno que você está querendo entender então dadas essas características a gente vê que sistemas dinâmicos eles possuem aplicações em diversas áreas porque basicamente Toda, tudo que a gente quer entender, né? se a gente quer entender um fenômeno da natureza, por exemplo, ou até mesmo uma situação, uma situação econômica, você pode modelar isso. Né? Você quer fazer o quê? Predições do que, que vai acontecer com determinada situação. E tudo isso é uma variação com respeito ao tempo. Então, agora a gente vai iniciar um pouquinho, estudar um pouquinho mais dos sistemas dinâmicos discretos. Né? então como que a gente pode formalizar essa como que a gente pode formalizar esse esse tipo de abordagem né? então eu vou considerar primeiro um conjunto X esse meu conjunto X ele vai funcionar como o espaço de estados do meu problema então nesse conjunto X eu vou ter as variáveis né todos os dados que o meu problema ele possui então por exemplo se aqui eu estou analisando o número de o número de de integrantes de uma população, né? Esse conjunto X vai ser exatamente o conjunto de todas essas pessoas que vivem nessa população de seres, né? Assim, não precisam ser uma população humana. E dessa maneira, eu vou ter uma funçãozinho F que sai desse espaço X e volta nele mesmo, que ela representa a, a mudança que ocorre nesse nesse conjunto de dados após um intervalo Lembra que no sistema dinâmico discreto a gente, a gente contabiliza apenas mudanças em intervalos? Então, essa função f ela vai descrever exatamente qual é a mudança que esse conjunto de estados vai sofrer passado determinado intervalo de tempo. E dessa maneira, eu vou saber né, se essa é a função que, vai, que rege a minha, a, minha, a minha dinâmica, né? Com isso, eu vou saber o que, que vai acontecer com esses estados conforme eu estudo iterações dessa função f, certo? Então, aqui, graficamente, eu vou ter aqui um conjunto x, que representa um gráfico de estado. Desculpa, um conjunto de estados. E vou ter uma aplicação f que sai de, de x e chega nele mesmo, né? Então, ele transforma a posição, transforma as características desse, desses estados, certo? Bom. Então, aqui nessa maneira, né? Se eu pegar um pontinho X, aqui dentro do meu conjunto de estados, né? E aí eu quero saber o que, que acontece, né? Quando passa uma unidade de tempo, né? Quando passa um intervalo, né? Desses intervalos que eu tô, que eu tô analisando. Quando passa uma unidade de tempo, esse ponto aqui, ele vai se mudar para onde? Ele vai se mudar para o ponto F de X, Certo? E com a passagem né, de, de mais um, um intervalo de tempo, o que, que vai acontecer? Esse f de x, eu vou ter que aplicar f de novo, né, porque a f fala o que, que acontece com esse estado depois de um intervalo de tempo. Então, aplico f de novo, e aí eu vou para o ponto f de f de x. Então, começo aqui com o ponto x, passou um intervalo de tempo, vou para f de x. Passou um outro intervalo de tempo, aplico f no anterior f de f de x e assim por diante. Então, dessa maneira, esses iterados né, de de x do, desse ponto x através dessa função f ele representa o quê? Ele representa qual que é a história desse ponto, né? Qual é o passeio que esse ponto tá fazendo dentro do meu espaço de estados conforme esse tempo vai passando, né? Então, dessa maneira por exemplo, se eu considero esses iterados positivos, né, eu vejo o que, que acontece com o futuro do meu ponto x. Então, dessa aqui representa todo o caminho que esse ponto x percorreu de acordo com as mudanças que ocorreram através do intervalo de tempo que eu estou considerando. Então, dessa maneira, a gente tem essa, esses pontos aqui que vão estar associados com o futuro desse ponto x. Agora vocês podem pensar, né? Tudo bem, aqui eu estou falando de futuro, né? Mas e se eu quiser saber o passado, né? Se dado um ponto, e se eu quiser saber de onde que ele veio, né? Qual foi o caminho que ele percorreu para chegar até aqui? Em geral, em alguns problemas, a gente precisa saber disso, né? Por exemplo, num problema geológico, você está querendo saber o que, que aconteceu há milhões de anos atrás. Então, você vai fazer o quê? Você vai desenvolver o seu modelo e vai ter que enxergar isso para o passado e não para o futuro. Então, às vezes é importante que você saiba também esse passado do seu estado. Só que isso, infelizmente, nem sempre é possível de se saber num sistema dinâmico discreto. Isso vai estar associado com a invertibilidade da minha F. Justamente porque, quando eu tenho uma, inver uma inversa definida, ou seja, essa minha F de x e x vai ser invertível vai existir uma F a menos 1 de maneira que f é menos um composta com f é igual à identidade. Dessa maneira, eu vou, eu vou ter um mapeamento um para um entre esse conjunto, né? Então essa transformação ela não vai, por exemplo, levar dois pontos distintos no mesmo destino. Não, ela vai ela vai simplesmente modificar ali os, seu, os seus estados de maneira que todo mundo fique somente relacionado a um estado anterior. Isso permite com que a gente olhe para trás, né? A gente possa inverter o sentido de olhar para o destino dessa órbita, né? Então, dado um x pertencente a x, o que, que a f a menos 1 de x ela vai representar, né? Quando a f é invertida. Ela representa o estado do... do a situação desse meu estado x antes de se passar uma unidade de tempo então esse meu f a menos um de x ele vai estar tá lá no meu conjunto de x e após a passagem de um, desse intervalo de tempo ele, eu vou ter exatamente o meu ponto x então eu sei o que aconteceu com esse ponto né um intervalo para trás então aqui represento o passado dele e dessa maneira eu posso fazer os iterados da minha do meu ponto x através da f a menos um e vou ter todas essas Posições passadas desse ponto, né? Então, quando eu considero essas iterações, eu estou falando do passado do meu ponto, né? De onde ele, onde ele veio. E dessa maneira, se a minha F é invertível, eu tenho toda a história da minha órbita: tenho, uma, tenho a projeção no futuro e tenho também a o conhecimento do, de quais foram as mudanças que, a, que essa, esse Estado sofreu. Então, dessa maneira, a gente pode ter a ideia né, de como que a gente analisa esse tipo de coisa. Então, esses conjuntos aqui, a gente já vai dar um nomezinho para eles, eles vão ser muito importantes. E, basicamente, o que a gente quer saber, né, quando a gente tem um sistema dinâmico, a gente quer saber... Qual que é a passagem, né? Qual que é o caminho que um ponto percorreu, né? Através do tempo, tanto para o futuro quanto para o passado, quando é possível. E dessa maneira a gente estabelece uma notação, né? Porque é um pouquinho pedante, né? A gente ficar escrevendo f de f de f de f de f de f de f de, f de, f de x. Então a gente cria uma notação, né? Para simplificar um pouco isso. Então dado um n natural eu defino f elevado a n de x, então aqui não é f de x vezes f de x vezes f de x, não, isso daqui é a notação para composição. Então vai ser o quê? A minha função f composta n vezes aplicada no ponto x. Então peguei o x, apliquei uma vez, duas vezes, três vezes e assim por diante até chegar em n vezes. Então essa é a notação que eu tenho. Para que eu tenha uma situação consistente né, e que eu possa definir quando n é igual a zero, né, então f elevado a zero eu vou denotar como a identidade, né, então não vai fazer nada nesse caso. E se f é invertível, né, dado n natural, eu vou definir f a menos n de x como f a menos 1, como a composição de n vezes a f a menos 1. E dessa maneira eu estabeleço uma notação que é mais... É mais Amigável para que a gente enxergue essas iterações do ponto X através da f. Então, nesse caso, né, esse par XF, nesse né, espaço de estados, juntamente com a função que denota a mudança desses estados, esse par vai denotar um sistema dinâmico discreto. Né? Então, quando a gente fala de sistema dinâmico discreto, a gente está intrinsecamente falando de um par, né? Então, aqui é igual ao espaço vetorial. Lembra do espaço vetorial? Você precisa de um conjunto e precisa das aplicações. Quando você está no espaço métrico, você precisa de um conjunto e precisa de uma função de distância. Né? Essas estruturas vêm sempre em pares, né? em ênuplas. Então, aqui não deixa de ser diferente. Quando a gente fala de sistema dinâmico, a gente tem que ter sempre um estado, um espaço de estados e uma função de mudança. E nesse caso, né, lembra que aqui eu tinha visto essas iterações? Essas iterações denotam o que a gente chama de órbita de x. Então, se eu pego um x pertencente ao meu espaço de estados, o conjunto sigma f mais x, ele vai denotar o conjunto de todas as iterações de x através de f. Então, vai denotar f a n de x para todo n pertencente aos naturais, união com zero, porque eu quero que o meu x esteja lá. Então, esse conjunto aqui vai ser essa órbita positiva de x por f. Então, essa órbita positiva, ela representa o futuro do meu ponto x através da f. E se f é, se f é invertível, né, então consigo definir a órbita negativa de x por f através das iterações negativas de f. E nesse caso, quando eu tenho que ela é invertível, né, eu consigo, ou mesmo no caso dela não ser invertível, aí a gente não vai ter esse conceito, e esse conceito de órbita positiva, ele pode ser chamado de órbita comumente. Se ela for invertível, então a gente tem a distinção desses dois conjuntos, e aí a gente dá o nome de órbita quando eu pego todas as iterações, tanto o passado quanto o futuro. E dessa maneira, tenho esse conjunto que representa a história aqui do meu, do meu ponto X através das iterações GF. Então, tudo bem, temos agora esse invariante. E qual que é o nosso problema? Né? O nosso problema geral é entender as propriedades dessas órbitas. Né? Dado um ponto X, quando eu tenho essa, essas mudanças, né? o que, que acontece com essa órbita? Eu, eu consigo entender todos esses pontos eles poderiam ser o mesmo né e eu ter, eu ficar sempre parado num ponto ou esses pontos poderiam regressar em algum deles e eu ficar sempre preso num conjunto finito de pontos então várias coisas podem ocorrer e dependendo do que ocorre eu vou ter determinada interpretação para o meu problema Então esse é o meu primeiro problema e aí aqui eu estou sendo extremamente geral e colocando x como qualquer conjunto mas, em geral, para que a gente consiga propriedades boas né, e analisar bem esse tipo de sistema, a gente precisa de um pouco mais de regularidade dos nossos conjuntos. Então, se eu tiver, por exemplo, que X ele tem uma estrutura de espaço métrico, né? então, eu, por exemplo, aqui eu já ganho a noção de distância entre os pontos do meu conjunto X. Então, eu posso perguntar o que, que acontece com as órbitas de pontos próximos. Se eu tenho pontos próximos, no futuro elas também vão continuar próximas ou elas vão um para um lado e outro para o outro? O que elas possuem o mesmo passado, o mesmo futuro? O que, que o que, que vai, como que ela vai estar, tá, ela vai tá colocada dentro desse espaço de fase, né? Como que ela está distribuída? Ela pega, ela se emaranha muito nesse espaço de fase ou ela compreende só um, um conjunto finito? Então, essas são as perguntas que surgem dessas definições, né? E com isso, né? Claro que tem toda uma área de estudo, né? Que estuda até mesmo esses, esses sistemas dinâmicos que são menos, menos favorecidos nas suas propriedades. Mas aqui, claro, como a gente está num curso introdutório, né? Então, vou apresentar para vocês algo que tem a regularidade, né? Que são os difeomorfismos, né? Então, vamos assumir agora que esse meu espaço de, de estados, vamos assumir que ele é bem regular, né? Então, ele vai ser um conjunto que a gente conhece muito bem, né? Desde o nosso cálculo 1, que é o conjunto dos números reais. Ou até mesmo, em alguns casos, eu posso pensar que esse conjunto de espaço, de estados, né? Ele é um círculo S1, que aqui eu estou denotando aqui em, em conotação complexa, né? Ele pode ser escrito como conjunto dos, das exponenciais de teta, né? Com um θ pertencente a 0 a 2π. Onde esse i é a unidade imaginária. Certo? Então, dessa maneira, quando eu tenho esse espaço aqui, eu tenho uma estrutura de diferenciabilidade quando eu vejo funções de R em R ou funções de S1 em S1. Então, dessa maneira, eu posso definir o que é um difeomorfismo. Um difeomorfismo f em um desses espaços, né, que eu coloquei X, que vai ser R ou S1, ele vai se chamar de difeomorfismo, desculpa. Se essa minha função f, ela é diferenciável, invertível e além disso, f a menos um é diferenciável, então nesse caso, né, eu tenho propriedades boas, né, propriedades de diferenciabilidade que vão me dar uma certa regularidade da minha f. E quando a gente está nesse mundo de difiomorfismo, a gente tem bastante, bastante resultado conhecido. Então, aqui eu coloquei um exemplinho para a gente começar a brincar um pouquinho com, esses, com, com essas órbitas, né, com esse conceito de órbita. Que é o um conceito aqui, peguei uma funçãozinha de r em r, de f de x igual a meio de x mais 1. Uma funçãozinha linear, bem bobinha. Então, quem que vai ser a função inversa dessa minha f? Função inversa vai ser 2x menos 1, né? A hora que eu componho, né, f com f a menos 1 vai me dar identidade. Portanto, essa é a minha inversa. Então, f é uma função que é invertível. f é uma função que é diferenciável, né? A gente sabe lá do nosso cálculo 1 que uma função linear é diferenciável. E f a menos 1 também é diferenciável porque ela também é uma função linear, né? Então a gente se faz essa pergunta, né? Como que a gente pode entender as órbitas de F? E aí tem uma coisa bastante legal que a gente possa fazer aqui para tentar entender essas essas órbitas, que é plotar qual que é o gráfico dessa função. A gente pode utilizar o gráfico dessa função e construir um diagrama que permita a gente analisar essas órbitas. E é exatamente o que eu fiz aqui. Então, como que a gente vai fazer esse diagrama a gente coloca aqui variável x variável y, certo? Então aqui, ambos variáveis reais, e portanto aqui eu tenho o meu plano cartesiano, como a gente conhece desde sempre. Aí o que, que eu fiz aqui? Nessa linha rosa aqui, eu tenho exatamente o gráfico da minha f, né? Lembra que a minha f de x era igual a meio de x mais 1, né? Então, quando x é igual a zero, ela vai passar aqui por esse ponto 1 e ela vai ter inclinação meio, né? Então, aqui o coeficiente angular vai ser meio e eu vou ter essa retinha rosa aqui, bem bonitinha. E aí, o que, que eu vou traçar aqui? Eu vou traçar essa reta y igual a x, a reta identidade. E a gente já vai ver que essa reta identidade ela é, vai ajudar muito a gente porque ela permite que a gente rebata os pontos, a gente rebata as iterações conforme a gente vai a gente vai iterando um ponto inicial, certo? Então, primeira coisa que a gente, a gente analisa, né, é que essa reta aqui y igual a f de x, ela intersecta essa minha reta verde no ponto x 0 igual a 2. certo? No ponto aqui x vou colocar x igual a 2, eu tenho essa interseção. O que que significa? Significa que esse, esse ponto, né, esse ponto x, f de x, ele está nas duas retas. Né? O que que significa? Significa que f de x, é f de 2, é exatamente igual a 2, certo? Se f de 2 é igual a 2, o que que acontece a hora que eu aplico a minha f? A hora que eu aplico a minha f, aqui vai dar, f de f de 2, aqui sei que f de 2 é igual a 2, e, portanto, f ao quadrado de 2 é igual a 2. E, da mesma maneira, vocês podem provar que f a n de 2 é igual a 2 para todo n pertencente a z. A gente já vai dar um nome para esse tipo de, de ponto, né? Daqui a pouco a gente dá esse nome. Mas, por enquanto, a gente já conseguiu descrever a órbita desse ponto, né? Então, quando eu estou aqui, lembrando que o meu espaço de fases, meu espaço de, de estados, desculpa, é a reta real. Né? Então, quando eu estou aqui no ponto 2, eu simplesmente fico nele. A minha órbita inteira ela é constante e fica dentro do meu 2. Então, o, que, que, o que, que isso quer dizer? Quer dizer que esse estado, x igual a 2, ele não se modifica ao, com o passar do tempo. Ele sempre vai, vai continuar igual. Então, nesse caso, a gente tem uma constante, né, do, em função do tempo. Agora, imagina que eu pegue esse x 0 aqui, que ele é menor do que 2. Então, ele está aqui. Então, agora eu vou usar o gráfico. Como que eu vou fazer isso para identificar a órbita dele? Aqui, quando eu pego o x 0 e aplico a minha f, quem que vai ser a primeira iteração, né? Primeira iteração vai ser, vou bater aqui na minha reta y igual a f de x, e vou para esse ponto f 0, certo? Essa é a minha iteração, essa é a minha primeira iteração, né? Então, meu ponto X0 sai daqui e vem para cá. Qual que é a parte ruim aqui? Aqui tem uma parte muito ruim, porque lembra que o meu espaço de estados é somente o R? Então, aqui eu estou saindo do X0 e eu estou indo para essa outra reta aqui, que não fica tão claro para onde que esse ponto foi dentro da minha reta inicial, né? Então, o que que a gente faz? A gente usa a nossa reta identidade. Para quê? Para rebater esse ponto f de x, novamente para a reta inicial. Então, aqui, como a identidade, né? Quando ela bate aqui na minha identidade, na, na minha reta verde, ela recai exatamente nesse ponto. Então, eu sei que o f de x0 estando aqui, o meu f de x zero, ele vem... Para esse pontinho aqui, certo? Então, beleza. Saí daqui, vir para cá, tenho esse ponto. Agora, o que, que eu quero saber? Eu quero saber quem que é a f deste novo ponto aqui, de, de, desse f de x0. Ou seja, quero saber quem é a, e, a f quadrado de x0. Aí, o que que eu faço? Vejo aqui essa reta aqui, onde que ele bate na reta rosa agora. E aqui, o que, que aconteceu? Bati na reta rosa determinei quem é o f ao quadrado de x 0 Agora, novamente, ocorreu aquele mesmo problema chato, né? A tá nessa outra reta, eu quero que esteja na minha reta inicial. O que, que eu faço? Utilizo a reta verde para rebater ele para cá, f ao quadrado de x zero. E vou fazendo esse esquema. Então, aqui o que, que a gente pode perceber, né? A gente pode perceber, né, Que quando a gente vai pegando esses pontos, né? É simplesmente quando a gente parte de um x0, a gente bate na reta rosa e passa através desse, desse, desse esquema de rebater na reta verde, rebate na reta rosa, rebate na reta verde, rebate na reta rosa justamente por conta dessa propriedade, né? de eu chegar aqui na reta rosa, identificar a imagem e voltar para o meu domínio através da reta verde. Então, com isso, eu posso fazer um esqueminha que me permite analisar muito mais graficamente né, a minha órbita de uma maneira muito mais fácil. E aí eu vou saber né, o que que está acontecendo com ela aqui e vou olhar o que, que acontece no meu domínio. Né? Então, nesse caso, o que, que vai acontecer aqui? Está vendo que a reta rosa ela tá para cima desse lado e a reta verde para baixo, porém aqui ela tá para cima e aqui ela, a reta rosa está para baixo né, dessa reta verde. Então, se eu começo com um ponto x0 menor do que 2, para qualquer ponto que está aqui, vou colocar isso que eu já desenhei, para não ficar bagunçado o desenho. Então, quando eu pego esse ponto x0, o que, que eu vou fazer? Rebato na reta rosa, ando na horizontal para chegar na reta verde, vou na vertical para chegar na reta rosa, vou na horizontal para chegar na reta verde, Vou na reta rosa e assim por diante. Então, o que está que acontecendo com esses pontos? né? Essa, essa órbita aqui ela está indo para esse ponto aqui, 2,2. Dois, dois, né? O que, que significa? Significa que no meu espaço de estados, que aqui eu começo com o meu x0, significa que à medida que eu estou iterando esse ponto, né? ele vai chegando cada vez mais próximo do 2. Ele nunca vai atingir esse ponto 2 mas ele vai tender a esse ponto 2. Então, se o x0 é menor do que 2, né, através dessa, dessa propriedade, né, dessa interpretação, a gente tem que o limite né, das iterações, quando o n vai para mais infinito, o limite dessas iterações tende exatamente ao ponto 2. Né? Lembrando que a gente está analisando o que ocorre nesse espaço de estados. E dessa maneira, eu consigo entender como que a órbita funciona nesse caso. Então, as órbitas de um ponto x0 menor do que 2, elas são crescentes e se acumulam nesse ponto 2. Agora, o que, que acontece se eu considero aqui, eu coloquei um ponto x1, né? Se eu coloco um ponto x1 aqui que ele é maior do que 2, o que, que acontece? Ele vai encontrar primeiro essa reta essa reta rosa, certo? Aí, o que, que vai acontecer? Tem que ser rebatido para a reta verde reta rosa reta verde, reta rosa, reta verde, e assim por diante. Então, ele também está convergindo, só que agora ele está convergindo pela direita, né? Então, nesse caso, as minhas, as iterações, né? Elas vão formar uma sequência decrescente, que vai também tender ao ponto x0 igual a 2, certo? Então, dessa maneira, a gente consegue, né? Através dessa visualização gráfica, Claro que a gente poderia fazer isso através das expressões, mas fica muito mais simples quando a gente vê no gráfico. A gente poderia fazer isso para qualquer órbita, né, para qualquer ponto inicial, e a gente sabe qual que é o passado, qual que é o futuro dessa órbita, certo? Claro que o passado, né, aqui a gente vai iterar ele para o outro lado, certo? Então, dessa maneira, a gente tem esse esquema que a gente pode entender as órbitas. Bom, então agora eu vou passar umas definições de algumas órbitas que são interessantes, né? alguns algumas, alguns conjuntos, né alguns pontos que têm propriedades que são de grande interesse quando a gente está num sistema dinâmico. O primeiro deles é o que apareceu aqui. Lembra que a hora que eu pegava o ponto 2, eu ficava sempre lá dentro, eu ficava estacionado naquele ponto? Ou seja, a mudança que está ocorrendo com, com respeito ao tempo ela não vai atingir esse ponto. Então, não importa o quanto tempo passe, esse ponto sempre vai ficar igual. Então, nesse caso, a gente diz que esse, quando a gente tem essa propriedade, né, que f de x0 é exatamente igual a x0, então esse ponto ele é chamado de ponto fixo de F, justamente porque a minha F está fixando esse ponto. Também pode ser chamado de ponto estacionário. E nesse caso, a órbita de x0 através da minha função f, ela vai ser constante igual a x0, né? Como eu disse, fica sempre preso naquele ponto. Bom, aqui a gente teve uma propriedade bastante legal, né? Que era o quê? Dado qualquer outro ponto, né, a gente viu que esse ponto fixo aqui, ele era limite, né, dessas órbitas. Então o que que acontecia? Essas, qualquer a órbita de qualquer outro ponto, né, diferente do 2, ela se aproxima do 2, né, quando quando um, as minhas iterações são muito grandes. O que, que isso significaria? através de uma mudança muito, através de um, uma passagem muito longa de tempo, né? Esse meu ponto, né, chega próximo do 2. Então pensa que isso fosse se isso fosse um, uma função que descreve uma população. Significa que depois de um longo período de tempo, vai sobrar dois integrantes, por exemplo, nessa população. Então, nesse caso, a gente também dá um nome específico para esses pontos, né? Para esses tipos de ponto fixo, né, que ele tem essa característica de ter sequências de pontos convergindo para ele. Então, o primeiro caso, né, o que é um ponto fixo estável, né? Um ponto fixo, ele é estável se a órbita perto desse ponto, ela não vai muito longe. O que, que significa isso? Significa que para cada vizinhança U desse ponto x0, né, para cada intervalo aberto U desse ponto x0, aqui dentro do meu conjunto X, vai existir o quê? Vai existir uma vizinhança V dentro do U que contém o meu x0, de maneira que para qualquer ponto que eu pegue dentro desse conjunto menor do vizinho, né, Todas as iterações positivas desse ponto, né, a órbita positiva desse ponto, ela vai estar contida dentro do intervalo maior, dentro do U. Ou seja, eu sei que para qualquer ponto aqui perto do meu x0, né, perto, vocês entendam, dentro do conjunto V, eu sei que a órbita por esse ponto ela não vai muito longe, ela vai ficar presa aqui nesse U, certo? Então, nesse caso, eu tenho o que se chama de ponto estável. Porém, nesse caso, a gente tinha um pouco mais do que isso, né? além dele ficar perto desse ponto X0, a gente tinha que o, as iterações né, convergiam para esse ponto. E nesse caso, a gente diz que o ponto fixo ele é assintoticamente estável. Então ele vai ser assintoticamente estável. Se ele, for, se ele for um ponto estável, desculpa, ou seja, satisfizer essa propriedade de ficar preso ali perto, da sua, perto do seu ponto fixo. E também existe uma vizinhança pequenininha dele, de maneira que para todo ponto que eu pegue aqui, a órbita dela, a órbita desse ponto, ela vai convergir para o ponto x0, assim como a gente tinha no caso anterior. Então, nesse caso, né, o 2, ele é um ponto fixo estável e assintoticamente estável da minha, do meu sistema dinâmico, certo? E um ponto fixo ele vai ser dito instável se ele não for estável né? então se ele não ficar perto se a órbita não ficar perto para pontos próximos do ponto fixo então vou dizer que ele é instável ou seja isso significa que a órbita pode fugir aqui de qualquer intervalo ali perto do meu x 0 bom então aqui a gente tem essas características e lembra que eu disse para vocês que eu estava assumindo que, assumindo que eu estou com um difeomorfismo, né? Aqui a gente não viu muito, a gente não viu muito isso porque a gente tem exatamente a expressão, né? a gente tem exatamente a expressão na nossa f. Então a gente sabe descrever completamente, né, o que está acontecendo nesse, nesse caso, né? A gente sabe descrever completamente as ordens. Porém, imagina que a gente não tem essa sorte, né? Imagina que essa sua função f, ela não é linear, ela é um difeomorfismo, mas ela é bastante complicada, né? Então, nesse caso, o seu gráfico ele pode ser bastante difícil de se compreender, né? Pode ser algo assim. E aí você não vai saber, de uma maneira tão simples, analisar o que, que acontece com, o seu, com, com as órbitas do seu sistema dinâmico, né? Porém, a gente tem uma propriedade né, que diz para a gente a característica de um ponto fixo, né? Quando a gente acha os pontos fixos, a gente pode determinar as características desses pontos através da diferenciabilidade da função. Então, lembra que a, aquela hipótese que eu falei de, da F ser diferenciável? Ela vem ser usada exatamente aqui, para que a gente tenha o entendimento da, das órbitas, né? Através de propriedades que a gente sabe calcular ali desde o cálculo 1. Então, por exemplo, se eu tenho que x0 ele é um ponto fixo do meu mapa F e eu tenho que o módulo da derivada da minha F no ponto x0 ele é menor do que 1, então o que, que eu tenho? Eu tenho que x0 é um ponto fixo assintoticamente estável. Então, eu não preciso conhecer. Todo esse mapa, né, todas essas iterações, para determinar essa característica desse ponto. Através dessa propriedade, eu já vou poder determinar quando isso pode acontecer. E da mesma maneira, se a, o módulo da f' linha de x0 ele for maior do que 1, então x0 vai ser um ponto fixo instável, certo? Então eu vou saber que ele não vai ter essa característica de atrair todos os meus pontos, para todas as órbitas para perto dele. Então, nesse caso, eu posso ter uma característica repulsora. Então, aqui eu ilustrei para vocês, né? Então, o que, que seria né, essa característica do meu ponto? Se o meu ponto, se eu consigo mostrar que a derivada dele tem módulo menor do que 1, então ele vai ter essa característica atrativa, né? Então, qualquer ponto aqui que eu pegue suficientemente próximo aqui do meu x0, claro que aqui está grande no meu desenho para vocês visualizarem, mas imaginem que esses pontos estão bem próximos aqui do meu x0. Então, eu sei que as órbitas desses pontos vão convergir para o meu x0. E aí eu vou ter exatamente esse mesmo comportamento que eu tinha aqui. Então, eu vou saber, claro que eu não vou saber o que, que acontece longe desse ponto fixo, mas eu sei o que, que acontece perto, já é alguma coisa. E no caso dele ser maior do que 1, então posso ter essa característica repulsora né, para pontos próximos aqui do X0. A minha órbita né, ela foge aqui do meu, desse, desse conjunto aqui, desse intervalo próximo do X0. E dessa maneira a gente consegue caracterizar esses pontos aqui, esses tipos de fenômeno. E aí vocês vão me falar né, o que, que acontece quando o módulo é 1 quando o módulo é 1 nem tudo são flores, né? Então quando o módulo é 1, a gente não pode concluir nada sobre esse ponto. Então quando a, o módulo da f linha de x no ponto fixo é igual a 1, então ele tanto pode ter característica atratora quanto ele pode ter característica instável, certo? Então aqui a gente tem esse a gente não tem uma caracterização completa, né, que é onde surgem bifurcações e tudo mais. Certo? Então, dessa maneira aqui, notem que só um comentário, né? Lembra a nossa F, né? O nosso ponto aqui, né? Quando a minha f' de x, ou melhor, f' de 2, vai ser o quê? Vai ser igual a meio, né? Então, o módulo dela é meio que é menor do que 1. E, portanto, aqui a gente vê, né? Que esse, essa característica desse ponto vem de um resultado mais forte, né? E não, por exemplo, da linearidade da minha F. Certo? Bom, então, claro que aqui a gente pode ter uma, pode ter pontos complicados, né? a gente pode ter situações bastante complicadas, mas aqui eu quero apresentar para vocês um caso bastante legal né, que, no mundo de sistemas dinâmicos, porque nesse caso a gente tem a dinâmica completamente conhecida, que são quem? São as rotações no círculo, certo? Então, o que, que é uma rotação no círculo? Então, dado um alfa pertencente a R, eu vou definir a rotação de ângulo alfa né, no círculo como uma aplicação R alfa, que sai de S1 em S1. Lembra que S1 lá é o meu círculo de raio 1, EI teta com um teta pertencente 0 a 2π, certo? E aí o que, é que eu faço? Eu pego o ponto e teta, e faço uma rotação lembra que aqui é o ângulo, esse esse teta que ele dá exatamente o ângulo que a mim o meu ponto faz né que a reta faz com o eixo x né? então aqui se eu estou fazendo uma rotação de ângulo alfa então eu estou pegando esse ponto e andando ângulo alfa nesse caso aqui estou andando para a esquerda do meu no meu círculo então aqui r alfa leva e i teta em e de i teta mais alfa então, ele adiciona esse ângulo. Então, graficamente, o que isso significa? Aqui eu tenho S1. Aqui peguei um ponto do meu S1. Ele vai ser um EI θ0, né, para algum θ0 pertencente a 0,2π. Né? Então, esse ponto está aqui. Esse é o θ0. O que, que significa esse θ0? Significa que esse ângulo aqui, né, com o eixo X, ele vai ser θ0. E o que, que acontece aqui quando eu faço o ângulo alfa? eu estou fazendo aqui uma rotação aqui, estou colocando aqui, mais esse ângulo alfa, fazendo módulo 2π, né? Então, como a gente tem aqui, ele pode dar uma volta, né? E voltar para esse, esse carinha aqui, se esse alfa for muito grande, né? Por exemplo, alfa igual a 5π, né? Significa que eu vou dar algumas voltas aqui, né? Então, eu vou fazer módulo 2π justamente para saber qual que é o próximo aqui, ou, ou, sem contar essa, todas essas voltas, né? Então nesse caso, o e e teta teta zero mais alfa, né, que vai ser a rotação desse ângulo, vai ser exatamente somar, né? Teta zero mais alfa, né? Então agora esse ângulo aqui é teta zero mais alfa. Então nesse caso, né, eu vejo aqui como que o que que a rotação faz? Ela pega os pontos do círculo, né? E modificam eles, né? Modificam eles através de colocar ele com um ângulo mais alfa, módulo 2π, né? Então, nesse caso, né, a gente tem algo muito muito fácil de da gente ver isso no nosso dia a dia, né? Por exemplo, se a gente colocar um, um, vários pontos ali dispostos num círculo, né? Pensa que aqui cada ponto tem uma bactéria nesse círculo. E eu sei que elas se movem através de uma rotação. Então, o que, que acontece com uma bactéria, uma bactéria que está nesse círculo aqui? Né? O que que vai acontecer com ela depois que eu faço, quando eu faço essa rotação? Qual que é a dinâmica dela? Né? Ela vai? Qual, como que eu posso entender essa órbita? Existe uma maneira da gente entender isso? E existe, né? Que é exatamente qual, quanto que eu estou rodando essa órbita? quando que eu estou rodando esse ponto. Então, dado θ0 pertencente a 0,2π, né, um ponto inicial aqui, o que eu gostaria de saber é como que é esse conjunto, né, como que é a órbita por esse conjunto através de uma rotação de ângulo r Rα. E nesse caso, vão existir apenas dois tipos de órbita. A primeira órbita é uma órbita bastante conhecida, né, que acho que muitos de vocês já devem ter ouvido falar por aí, que são as órbitas periódicas. né? Então, o que é uma órbita periódica? Se x0 é um ponto de x, aqui eu estou fazendo geral, mas aqui pensem no S1, que satisfaz que f a n de x0 é igual a x0, ou seja, após você ter iterado esse ponto n vezes, né? então ele passeou aqui n vezes, e ele voltou exatamente para o ponto inicial de maneira que anteriormente ele não era x0, né, para que a gente exclua pontos fixos. Então, eu vou dizer que esse ponto aqui, esse ponto x0, ele é um ponto periódico de f, né? Então, eu sei que após uma, um número finito de iterações, esse ponto vai voltar nele mesmo. E aí eu sei que a minha órbita, né, o meu conjunto de pontos que formam dessa órbita vai ser finito. E aí é bem mais simples a gente entender do que um conjunto infinito, né, que a gente tem que analisar se esse conjunto tem limite ou não. Então, nesse caso, o número n, que é o mínimo de todos os números naturais, f a m, de maneira que f a m de x0 é igual a x0, e o anterior f elevado a m a menos 1 de x0 é diferente de x0, quando eu pego esse mínimo, é né, claro que vai existir 1, porque existe esse nzinho, Quando eu pego esse mínimo, então eu tenho que esse nzão, ele vai ser o período eu chamo de período do meu ponto X0. E nesse caso, quando eu tenho período definido, eu tenho que a minha órbita né, ela vai ser quem Ela vai ser o ponto X0, f de x0 até f a n a menos 1 de x0. quê? na próxima vai ser f a n de x0 que vai ser exatamente o ponto X0 então ele retorna para esse. A hora que eu aplico f de n mais 1 ele vai para esse ponto e assim por diante. Então, eu vou ter esses pontos aqui, e eles vão ficar trocando entre si, certo? Vou ficar sempre né, rotacionando nesse conjunto finito. E nesse caso, eu digo que essa órbita, né, quando eu tenho um ponto periódico, a órbita desse ponto é dito uma órbita periódica. E aqui, se eu tenho. Outra coisa que eu posso analisar, né, nesse caso, por exemplo, que o meu X, né, meu S1, ele é um conjunto compacto, né, eu posso analisar como que esses pontos estão distribuídos. Né? Porque como é um conjunto compacto, né, se eu coloco um conjunto infinito dentro de um conjunto compacto, então a gente pode pensar se ele, se o conjunto não é, não é finito, né, se, ele vai ser, se ele é infinito de fato, então, ele pode se acumular em algum ponto, né? eu, ele pode ter várias propriedades. E uma das coisas que é bastante interessante que a gente possa ter é um conjunto denso. Né? O que, que seria uma órbita densa? Se eu tenho que d de xy denota a distância entre dois pontos do espaço x, né? então, claro que aqui, né? quando eu pego dois pontos no círculo, eu medindo esse comprimento desse arco, né? do menor comprimento de arco. Eu determino qual é a distância entre esses dois pontos. Então, no círculo, eu tenho essa noção de distância. Então, eu vou dizer que a minha órbita pelo ponto x0, ela é densa dentro do meu, do meu conjunto x, se a seguinte propriedade é satisfeita: dado, então aqui estou no meu S1, dado qualquer x, qualquer x dentro do meu S1, e um y positivo. Então, ε positivo, e aí eu defino esse arquinho aqui, x menos y, x mais ε. Certo? Se eu defino esse, ar, esse pedacinho de arco, né, ele é bem pequenininho, né, se eu pegar o ε bem pequeno. Então, o que, que eu tenho que ter? Eu tenho que ter que vai existir algum n pertencente a z, de modo que a minha órbita pela x, pelo x0 esteja tenha algum iterado do meu ponto x0 esteja dentro desse meu intervalo. Isso significa que a minha órbita ela vai passar muito próximo de qualquer ponto do meu conjunto x, de qualquer ponto da minha esfera. Então, o que, que acontece? Isso não significa, cuidado para não confundir aqui. Isso não significa que a minha órbita ela vai ser o S1 inteiro. Não é, né? Porque aqui eu tenho um conjunto que não é que, é, que não é enumerável e aqui é um conjunto enumerável, né? Então, claro que isso nunca pode ocorrer. O que, que eu vou ter? Eu vou ter que quando eu faço o fecho dessa órbita, aí sim eu tenho S1. Então, qualquer ponto do meu S1 eu consigo escrever como uma sequência, como limite de uma sequência de pontos da minha órbita. O que significa que a minha órbita ela passa perto, muito perto de qualquer ponto que eu queira do meu círculo. Então, é como se ela preenchesse quase todo o meu S1. Vocês podem pensar né, nessa órbita densa como os racionais no, dentro do conjunto dos números reais. Né? Então, nesse caso, a minha, a minha órbita ela vai fazer o papel dos racionais. A gente sabe que o que é diferente do é. Mas a gente sabe que ele está bem aglutinado ali no nosso conjunto dos números reais. A minha órbita vai ter a mesma propriedade. Então, quando eu tenho essa rotação no círculo, eu vou ter apenas esses dois tipos de órbita. E como que eu defino, né? Qual, como que eu defino qual é esse tipo? Né? Porque elas são absurdamente diferentes. Né? Uma passa por quase todos os pontos de S1, e outra passa por apenas um conjunto finito de pontos de S1. Então, elas são bastante distintas, né? E claro que aqui, na R alfa, eu não tenho nenhum ponto fixo, né? Justamente porque eu estou fazendo essa rotação de ângulo alfa. A menos que o alfa seja zero, e aí não, fa não faria sentido, porque todo mundo ficaria fixo. Então, a menos do alfa igual a zero, eu tenho que essa, uma rotação, né, ela nunca vai deixar um ponto fixo, né? Se eu estou rotacionando, eu estou mudando ali a angulação. Então, não, não vai existir esse tipo de situação. Então, nesse caso aqui, eu vou ter exatamente essas duas possibilidades, e aí a gente vai decidir esse tipo de órbita através do alfa. Esse alfa, que é o quanto a gente está rotacionando, ele que vai determinar tudo. Então a gente tem esse resultado aqui, eu vou passar aqui só para vocês verem o resultado, que é se α dividido por 2π, lembra que a gente tinha que fazer o um módulo 2π? Se α dividido por 2π, ele for um P sobre Q, racional, né? aqui dado infração irredutível, então todas as órbitas da minha rotação, elas vão ser periódicas, e além disso vão ter período Q. E se o meu α dividido por 2π, ele não for um número racional, então a minha órbita, a minha órbita por, por qualquer ponto de S1, ela vai ser densa em S1. Então, ou ela vai ser. Se o alfa, ele é racional, alfa sobre 2π é racional, então todo mundo é periódico. Se alfa sobre 2π não é racional, ninguém é periódico. E, na verdade, todas as órbitas são densas. Então, por qualquer ponto que eu inicie, eu vou passar por qual quase todos os pontos do círculo, certo? Então. Aqui eu peguei um, um esqueminha para vocês verem como que a gente faz essa iteração, né, Quando a gente tem esse conjunto que é um pouco diferente, né? Porque a gente não está agora com R, né? A gente está agora com S1. Mas a gente pode fazer o mesmo princípio que a gente tinha ali no, no, nosso, no, no nosso caso, né? Então, pensa aqui que eu estou pegando aqui o intervalo de 0 a 2π. Eu posso enxergar né, o S1. Como o Esse intervalo de 0 a 2π identificando o ponto 0 com ponto 2π, né? Então, se eu vier aqui, colocar esse 0 aqui, e vier com esse 2π e grudar ele aqui, né? Eu faço essa identificação e obtenho o um círculo. Então, aqui, se eu coloco 0 a 2π e identifico esse carinha com esse, eu tô aqui colocando, representando S1 por S1. E aqui, novamente, S1 coloco Aqui o meu, o meu zero e o meu 2 pi certo? Então, aqui o que, que eu estou fazendo? Né? Aqui eu coloquei as identificações, esse lado vai estar identificado com esse, e esse outro lado vai estar identificado com esse, né? justamente por conta dessa dessas identificações. Então, quando a gente vê S1 por S1, é como se a gente estivesse olhando para um toro. E aí, o que, que a gente faz? Pensa que eu pego uma rotação alfa igual a π, certo? Então, o que, que acontece? Quando eu pego o ponto zero, né? Quando eu pego o θ o zero como o zero, então eu apliquei R a rotação de ângulo π uma vez, para onde esse ângulo for, né? Ele foi para o ângulo π, né? Então, o que, que eu fiz aqui? Eu vim aqui, estou passeando aqui, cheguei no ângulo π, cheguei nesse ponto aqui, lembrando aqui que eu estou. Identificando essas retas, né? Então, como esse vem para cá, aqui esses pontos vão vir todos para cá. E aí eu continuo e aplico de novo. A hora que eu aplico de novo, eu recaio exatamente na minha origem. Então, aqui o que, que eu fiz? Olha, eu saí desse ponto, vim para esse e voltei para o zero. Lembrando que o zero e o 2π estão identificados. Então, dessa maneira aqui, dessa maneira aqui, eu vou ter exatamente essa, essa propriedade aí de ter esse esse essa órbita periódica. Agora se eu pego um θ zero aqui diferente, né, e venho aqui ângulo π, vim aqui mais π, aí vou, vou passeando aqui no meu toro, chego aqui no 2π e volto para esse ponto, opa, e volto para esse ponto aqui que é o θ 0 Então passei de novo com essa órbita. E conseguir mostrar, vejo que ela é periódica. Né? Então, o que está que atrelado? Está né? atrelado aquele ângulo, né? que, o ângulo que a gente coloca, né? basicamente é a inclinação desse, desse, dessa minha reta. Né? Então, moralmente, o que, que aquele resultado fala? Ele fala que se essa inclinação ela for racional, então o que, que eu vou ter? Eu vou ter que todas as órbitas vão fechar. Então, eu vou, vou conseguir retornar. Aqui, à medida que eu dou essas voltas no meu toro. Agora, se eu tenho um... Aqui eu coloquei alfa, lembrando que é alfa dividido por 2π, né? Que daria raiz de 2 sobre 2. Se esse número aqui, ele é irracional, né? Nesse caso aqui. O que que significa? Significa que a hora que eu vou fazendo essa brincadeira, né? De ver onde que o meu ponto tá indo, através das rotações. Esse carinha nunca vai fechar. Ele nunca vai voltar nele mesmo. Então, aqui, se eu começo com o zero... Eu venho para cá, vou para o raiz de 2π. Venho para cá, depois tenho que continuar aqui embaixo. Venho para cá, aí quando eu venho para venho esse lado aqui, né? Esse lado está identificado com esse lado aqui. Então, esse ponto, ele tem que vir para cá. Então, continuo para cá. Agora, olha, eu não tenho mais aquela propriedade anterior que eu chegava no zero de novo e fechava. Aqui não, eu vim para cá, continuei vou para cá, continuo, vou para cá, continuo, venho para cá e vou fazendo esse jogo. Claro que aqui é um desenho, eu só tô representando gráfico, né? A gente sabe que gráfico não prova resultado, mas é mais para que vocês tenham a ideia de como que isso está cobrindo. Se eu tenho uma rota uma uma ângulo irracional, então significaria que eu estou cobrindo basicamente todo esse toro por retas. Então essa reta aqui ela vai se enrolar no toro e vai cobrir quase todo ele e isso vai fazer a órbita densa. Então aqui eu vou dar para vocês a explicação que é bastante intuitiva do primeiro caso. O segundo caso eu deixei nas referências do, do mini curso. Se vocês tiverem interesse ali em esmiuçar um pouco a prova, lá tem a demonstração. Mas esse caso é um pouquinho mais delicado. Mas quando eu tenho o caso em que alfa sobre 2 π ele é racional, é bem simples da gente ver que essas órbitas são periódicas. Por quê? Vamos pensar aqui, vamos colocar essa hipótese, né? Então, o alfa sobre 2 é π é p sobre q. Então, alfa é igual a p sobre q vezes 2 pi, certo? E aí eu peguei um x0 dentro do meu S1 e ele vai ser um exponencial de teta 0 para algum ângulo teta 0 entre 0 e 2 pi. Então, o que, que acontece? Né? O que, que é fazer uma rotação de ângulo alfa composta q vezes no ponto x0? Isso é fazer o quê? Aqui eu estou com o meu ponto x0. Aqui. Esse é o meu ponto x zero. O que, que eu fiz? Andei ângulo alfa. Andei mais um ângulo alfa. Se eu andei mais um, lembrando que aqui era o quê? Era θ0 mais alfa. Esse cara aqui vai ser o quê? teta zero, zero mais 2 alfa. Então, basicamente, a composição de, de rotações, né, quando eu componho uma rotação q vezes, significa que eu estou rotacionando o meu ponto inicial x 0 por q vezes alfa, com o ângulo q vezes alfa. Então, como esses carinhas aqui eles vão somando, né, através da nossa definição aqui, eles vão se somando aqui mais alfa mais alfa mais alfa. Então o r alfa de Q da exponencial de teta 0 vai ser o quê? Exponencial de teta 0 mais Q vezes alfa. E dessa maneira, a gente tem este carinha aqui e i teta 0 mais Q vezes P sobre Q vezes 2 pi e aí, lembra que o, o Q, claro que ele não é misterioso, né? ele vem aqui justamente por causa da nossa fração irredutível p sobre q aqui. Dessa maneira, eu vou cancelar esse esse Q aqui que aparece dividindo. E dessa forma, eu fico com a exponencial de η0 mais um múltiplo inteiro do 2π. Bom, a gente sabe que a exponencial ela é uma função que é periódica, né? ela tem período de 2π. Então, exponencial de θ0 mais p vezes 2π, o que, que ela vai fazer? Ela vai rotacionar algumas vezes e vai parar exatamente no meu ponto inicial. Então, ela vai ser exatamente o EI, teta 0 que é o meu ponto x0. Então, com isso, eu provo que o meu ponto x0 é q periódico, né? ele tem período Q. E além disso, né, se eu pegar o, o Q a menos 1, um, né, R alfa aqui a menos 1, um de x0 vai ser e teta 0 mais Q a menos 1 vezes p sobre Q 2 pi. e se eu impor né que, porque para que eu prove que esse ponto aqui é periódico eu tenho que provar que r alfa aqui a menos 1 de x0 é diferente do x0 né se eu assumo que ele é igual então o que que acontece né se eu assumo que ele é igual, isso significa que este carinha que aparece multiplicando o meu 2π, ele tem que ser um múltiplo inteiro, justamente para por conta do meu período. Então, como aqui eu estou falando que esses carinhas aqui, eles estão, de fato, me gerando o mesmo ponto, então, esse daqui tem que ser um número inteiro. Isso significa que P sobre Q é igual a R sobre Q a é menos 1. Isso é um absurdo, por quê? Porque a minha fração P sobre Q ela é uma fração irredutível. Então, eu não posso ter, cheguei no abs... assumir uma propriedade e cheguei em algo que não é verdade. Portanto, isso significa que a propriedade inicial que eu assumi ela não é verdadeira. E dessa maneira, R alfa aqui é menos 1 de x0 é diferente de x0 e eu tenho meu ponto Q periódico. Note que aqui eu fiz para qualquer x0 em S1, então tenho arbitrariedade, na desse resultado. Otávio, desculpa te interromper, ah, mas tem, falar, uma, tem uma perguntinha no, no chat. Ah, acho desculpa, que você não, não tá. vi o chat. É, eu o também chat. não consigo. Você quer que eu leia para você? Quero, por favor. Então, a ordem em que os elementos de mórbida periódica aparecem faz a diferença ou os conjuntos são considerados iguais? Essa é a pergunta do Carlos Eduardo. Se você considerar como órbita, né, a órbita ela é vista como um conjunto. Né? Então, o um conjunto ali você não tem, de fato, uma ordenação. Porém, quando a gente quer olhar para um sistema dinâmico, essa ordem vai sim importar, porque essa, essa ordem ela representa qual foi o caminho de acordo com a mudança de tempo. Então, nesse caso, você, a ordem que ela aparece vai sim ter uma grande importância ali no seu, no seu entendimento do sistema. Justamente por conta de. Então, basicamente, quando a gente tem um sistema dinâmico discreto, a gente tem essa noção ali de, de orientação, né? Dada pelas composições. E aí você tem uma, um conjunto orientado. Certo? Tem mais alguma pergunta? Se alguém quiser fazer mais alguma pergunta. Bom. Agora vou tentar terminar a aula de hoje. Queria um pouquinho mais de tempo, mas demorei mais nos meus exemplos. O que é uma aplicação, né? Aqui a gente viu que dessa maneira a gente consegue conhecer todas essas rotações. E agora o que eu queria mostrar para vocês é uma aplicação de um mapa bastante interessante, que é o um mapa logístico. O mapa logístico, ele possui uma alta aplicação nas em modelos de ecologia, e, em geral modelos de crescimento populacional. Então sempre esse mapa logístico ele vai aparecer quando você tem ali um, um modelo de crescimento de uma população, né? E como que esse mapa logístico ele funciona, né? Qual que é, o o, o, qual que é a dinâmica que, que a gente vai ter nesse caso aqui? Então nesse caso, como eu estou analisando uma população, eu estou analisando o tamanho dessa população, certo? Então, meu espaço de estados, né, o antigo meu conjunto X, ele vai ser o conjunto aqui que eu estou usando a notação aqui dos ecologistas, que é denotar a variável por N. Então, o meu espaço de estados, eles vão ser todos os números reais, né, os. os de maneira que vai representar cada número, representa a quantidade de, de seres nessa população. E aqui o n vai ser maior ou igual que zero. Né? Não tem interesse para n negativo, né? porque não existe menos um ser numa população. Né? Então a gente só tem sentido no positivo. E aqui, claro que isso é uma coisa que é bastante importante vocês entenderem quando quando a gente está num sistema aplicado, é que sempre a gente tem que ver o sistema dinâmico, mas não é só a matemática. A gente tem que sempre estar tá olhando para o que isso representa. Porque às vezes você acha um objeto matemático super interessante, mas a hora que você vai lá olhar o que, que isso representa no seu modelo, isso não representa nada, representa algo que não seria uma situação pra, que ocorreria na prática. Né? Então existe esse, esse problema que o pessoal que estuda essa parte aplicada lida muito com isso. Então, quando se fala de sistemas dinâmicos, a gente tem que ter dois especialistas. Um que sabe muito sobre o sistema que você está estudando. E outro que sabe muita matemática. Aí o, o matemático vai pegar o modelinho lá, fazer suas pontinhas, passar para o especialista, e o especialista vai ver se aquilo serviu para alguma coisa. Em geral, o algoritmo é assim. Então, nesse caso aqui. Otávio, pode falar. Que, é, tem, tem mais duas perguntas. A pergunta do Igor é se a trajetória não é exatamente isso. Não sei se está muito clara a pergunta. E a pergunta do Vítor é: se duas órbitas se encontram, então elas são iguais a partir desse ponto. Sim. Na verdade, quando você tem que, que duas órbitas. Primeiro, a, a pergunta do. A de quem? Eu esqueci o nome, mas era Igor. da primeira pessoa. Do Igor. Igor. É, quando você tem ali a definição de trajetória, trajetória é exatamente isso é o conjunto orientado, né? Então, a órbita seria o conjunto de pontos do seu, do, do seu sistema, né? E, a, e a, quando você considera essa orientação, você tem o sentido de trajetória. E aí, sim, você pode usar essa nomenclatura, assim, certo? Em geral, a gente fala órbita, em geral, os conceitos de órbita e trajetória ali, quando a gente vai na prática, a gente mistura, mas, mas existe essa diferenciação e é exatamente com respeito à ordenação agora com a respeito, com respeito à, à, à pergunta sobre quando elas coincidem no ponto sim quando elas coincidem ali num em, em determinado ponto né a partir daquele ponto você vai ter o mesmo futuro né você vai ter exatamente o mesmo o mesmo se você tem por exemplo f de x0 fn de x0 é igual a fk de 1 um x1 certo então, o que, que acontece? A hora que você aplica a F dos dois lados, né? A hora que você aplica a F dos dois lados, você vai para o mesmo ponto, né? Porque a função F é uma função. E assim por diante. Então, dessa maneira, você consegue mostrar que, a partir desses, desses iterados, todos eles vão ser iguais. E se a F é in... aí, quando a F é invertível, agora precisa dessa hipótese dele de ser invertível, porque senão você não sabe o passado dele. Pode ser que eles tenham passados diferentes chegaram no mesmo no mesmo ponto e aí sim dali para frente as órbitas vão coincidir mas em geral se o mapa não é invertível aí não aí você pode ter passados diferentes se a função f é invertível aí através do mesmo argumento né aplicando aplicando f menos um aí você vai ter todas as iterativas negativas e aí você vai conseguir ver que esses conjuntos são iguais mas só para f invertível tem, tem ainda uma última perguntinha que é: se não tem problema o tamanho da população ser é um número irracional? Olha, teoricamente, sim. Teoricamente, sim, né? Porém, em geral, a gente tá, você coloca ele como, como número real, e em geral, você vai pegar o quê? Você vai pegar o número, o número natural ali, o, o que está mais próximo desse número irracional. Porque sim, né, não existe uma pessoa. Aliás, nem racional, né, inteiro. Não existe uma pessoa e meia, né? fica um pouco complicado. Mas sim, aqui a gente considera a totalidade para que a gente tenha uma continuidade nos dados. Mas, sim, que no, no resultado geral, aí sim você tem que se preocupar com isso. Certo? Mais alguma dúvida? Tem ainda uma última pergunta. Desculpa, Otávio. Mas... É... Bom, porque a, a aula está muito interessante. Já estou descontando o meu tempo de perguntas. Sim. É... Então, tem a última pergunta do Igor ainda. Isso sim. significa que se F for invertível, implica que as óbitas particionam o espaço de estados? Se a F for invertível, sim. Se a F for invertível, sim. Obrigada. Certo. Bom, então, voltando para esse, esse mapa logístico, né? Então, aqui a gente tem a nossa população. Então, esses Ns vão representar o número, né? O tamanho da, de seres nessa população. Eu vou ter uma taxa de crescimento da população. Então, em geral, quando eu estou estudando uma população, né, a gente pensa que esses seres eles vão ter uma capacidade de reprodução. Né? Então, ou eles se multiplicam, ou eles se reproduzem. E dessa maneira você vai ter um. Você pode ter um aumento. Né? Essa taxa aqui regula como que essa população aumenta dado que vai ter condições boas, dado que vai ter comida para todo mundo, se você só deixar lá, ela vai levar em consideração a taxa de reprodução e também a taxa que os seres estão morrendo, né? Então, em geral, quando a gente estuda coisas vivas, coisas vivas morrem. Então, a gente tem que ver o, o quanto que, em geral, essa esse ser vai demorar para morrer, né? Qual que é a expectativa média dele? E aí você vai ter essa taxa de crescimento. E você tem também uma constante k aqui que é chamada de capacidade de carga. Em geral, você sempre vai encontrar esses termos aí associados a, a, a método populacional. Essa capacidade de carga é a capacidade do ambiente de comportar essa população. Porque, por exemplo, se você coloca os peixes no aquário, né? Então, se você der, se você colocar 50 peixes e der três grãozinhos de comida, né? Para esses peixes todo dia... Então, muitos deles vão morrer, né? Porque você está dando menos comida do que esses peixes precisam. Então, a capacidade de carga ela representa o número de indivíduos que, com as condições naturais do seu ambiente, né? Com todos os predadores, a comida, a disponibilidade de comida, né? Tudo isso vai determinar a quantidade de número que esse espaço comporta. Então, quando é maior do que cá. A gente já sabe que vai ter um excesso, né? Então vai ter que. vai morrer mais gente, alguma coisa, para que isso desça, porque o, o, o ambiente não vai aguentar essa população. Então, aqui a gente, a partir desses, desses, in, desses critérios, né? Dessas variáveis aqui, a gente entende o, proje, o processo, né? E aí, quando a gente tem um processo populacional, existem vários estudos. Tem, eu deixei né, linkado na, na minha, nas minhas referências né, o livro do, do COT, que é de aplicação à a, a, a ecologia, que foi uma sugestão da professora Stefanella, agradeço, muito bom o livro. Ele te dá muito, ele te dá ali um pouco de história, né, Para quem está interessado nisso, ele te dá um pouco de história para saber por que, que esse método foi usado, né, porque basicamente isso foi feito com o quê? Com observação, né? Então você observava os dados né? e via qual que era o, o sistema né? que melhor adequava aquele dado, né? Que, que melhor estava ali em, em conformidade com isso. Igual acredito que muitos de vocês devem ter feito laboratório de física. Lembra que a gente fazia alguns dados lá e tentava fazer uma interpolação ali para achar umas curvas ali que davam as suas propriedades do fenômeno? A mesma coisa é feita aqui, eles tinham os dados, uns dados que eles observaram, e aí eles determinaram ali qualquer modelo que melhor adequava isso. E o modelo vem exatamente através da equação logística, que é dado por f de n igual a 1 mais r vezes n, menos r sobre k vezes n ao quadrado. Muitas vezes aqui, aqui é uma equação logística, mas muitas vezes essa equação também, ela vem dada dessa maneira aqui quando você não tem essa capacidade de carga ou uma capacidade de carga específica, ela vai ser dada por opa, N sobre 1 menos R. E aí você tem esse tipo de, de situação. E aí o que, que vai acontecer? Né? Bom, essa taxa de crescimento aqui a gente espera que ela seja positiva. Né? Então a gente vai analisar só para fatores positivos. E aí, esse espaço aqui, ele representa a mudança. Aqui já vem uma informação lá de trás que a gente discutiu, que é o que que isso representa. Então eu tô olhando como essa como o número dessa população se modifica conforme eu tenho o um número inicial, né? Então eu vou iniciar com N0, que é o número de indivíduos da minha população. O que que a F de N0 representa? ela representa o número de, de indivíduos da minha população passado um intervalo de tempo. Esse intervalo de tempo eu que vou decidir, né? Vai ser exatamente como que eu form, como eu formulei o problema. Então, por exemplo, se foi depois de um dia, então você vai ter esse conjunto de dados discreto a cada dia. Então, você não vai saber coisas intermediárias, você só vai saber de acordo com a passagem desses intervalos de tempo. Bom, e aí, beleza. A gente tem aqui nosso modelo. A gente tem nosso espaço de fase, nosso espaço de estados, na verdade. E a gente quer entender as órbitas, né? Então, vamos entender as órbitas. Primeira coisa que a gente tem que ver, né? Existência de ponto fixo, né? Ponto fixo a gente já viu ali que eles são, eles meio que controlam a sua dinâmica, né? Porque eles determinam de onde que as órbitas saem para onde elas vão, em geral. Então, sempre que você pega um sistema dinâmico, primeira coisa é achar os pontos fixos, porque aí vão ser as órbitas mais simples do seu sistema, que são as que ficam paradinhas. Então, quando eu faço, como eu acho ponto fixo, resolvo a equação f de n igual a n. Então, isso equivale né, a n igual a 1 mais r de n, vezes n, menos r sobre kn ao quadrado. E aqui, quando você resolve essa equaçãozinha aqui, isso vai te dar n igual a zero ou n igual a k, ou seja, com esse modelo que eu estou estudando, se eu começo com ninguém, nem, não tem ninguém, nenhum indivíduo na minha população, então não importa o que eu faça, né? Se eu, eu ofereça condições para essa população, como ela é inexistente, ela vai continuar inexistente. Então esse fator aqui condiz com a nossa expectativa, né? sobre o modelo. Então se n é igual a zero, vai ficar fixo lá igual a zero. E se n é igual a k, ou seja, se eu começo exatamente com a minha capacidade de carga, então a minha população vai ficar sempre desse tamanho. Esse é o, o tipo de, de modelo que a gente está estudando. E aí o que, que a gente faz? Né? A gente tem aqui os pontos fixos, e aí a gente quer saber propriedade sobre eles. Né? A gente quer saber qual que é a característica perto das, dessas das órbitas, perto desse ponto. E aí a gente faz o quê? Calcula a derivada. Lembra daquele resultado lá da derivada? Que a gente, quando a gente sabe o módulo da derivada no ponto fixo, a gente pode saber qual que é a característica do ponto. Nesse caso, f' de n é igual a 1 mais r menos 2rn sobre k. E quando eu aplico f' no zero, então eu tenho que esse número é 1 mais r, lembrando que o r é positivo. Então, significa que 1 mais r é maior do que 1. E f' de k é igual a 1 menos r, ou seja, menor do que 1. Isso significa né, que pra, quando eu pego um r maior do que zero, então n igual a zero vai ser um ponto fixo instável, e n igual a k vai ser um ponto fixo assintoticamente estável. Né? Então quando eu pego aqui, no zero, as pessoas, os meus pontos vão fugir dele, e quando eu estou ali perto do k, eles vão convergir para ele. O que acontece nesses hiatos né, Não é determinado através dessa propriedade. E aí é onde a gente tem que sofrer um pouquinho mais. Então vamos olhar para as órbitas de f, né? Então as órbitas periódicas aqui de, de dessa função aqui vai existir nesse sistema? Pode existir órbita periódica? Pode? Como que funciona as órbitas de f? Elas vão ser, sempre tender aquele a esses pontos fixos? Como que vai funcionar? Bom, aí a primeira coisa que eu vou fazer aqui é analisar onde que a derivada se anula, né? Porque isso daqui é uma função quadrática, né? Uma função quadrática voltada aqui para baixo, com a, com a concavidade voltada para baixo. Então, quando eu analiso onde que ela se anula, eu vou saber onde que está o máximo né, dessa, dessa minha parábola, né? Isso vai ser uma parábola. E aí eu vou saber onde que está esse máximo esse máximo ele é dado no ponto N0 igual a K vezes 1 sobre 2R mais meio. certo E aí, se eu tenho que esse meu R, lembra da minha capacidade de carga, se ela é positiva e menor do que 1, então esse N0 ele é maior do que K. Ou seja, esse ponto de máximo da minha F, ele ocorre após esse ponto fixo K. Então, o que, que eu vou ter graficamente na minha no meu esquema? Eu vou ter, lembra, como que a gente faz isso? A gente coloca aqui as nossas variáveis, então pus aqui x e y. Lembrando que aqui significa o espaço x, então por isso que eu estou olhando só para números positivos. E aí, o que, que eu tenho? Aqui eu tenho a reta y igual a x. E aqui, como eu, nesse caso, né, que é R menor do que 1, o meu ponto de máximo está. Ele, ele é maior do que k, então eu sei que. Onde a minha parábola vira, ela está para cá. Então, ela vai ser crescente né, até esse ponto aqui e decresce depois, certo? Vai indo até chegar, até interseccionar aqui de novo. E agora, eu posso fazer exatamente aquele esquema. Como que era aquele esquema? Pega um x0 aqui. O que, que acontece? Aqui, eu vou ter exatamente a mesma propriedade anterior. Porque note que sempre a minha reta verde está abaixo da reta da curva rosa nesse pedacinho aqui antes de chegar no K. Então o que, que significa? Se eu começo por qualquer ponto aqui, bato na curva rosa, bato na verde, bato na rosa, bato na verde e vou fazendo esse jogo e vou vendo que eu vou ficar preso entre essas duas curvas. Então isso me prende entre essas duas curvas. O que, que significa? Significa que qualquer ponto que eu pegue aqui a órbita dele, ele vai convergir para cá. Certo? Agora se eu pego um ponto para cá, existe se eu pego um ponto x0 que está desse lado aqui, então tem três possibilidades, né? Ou ele é igual ao meu ao meu ao meu pico, né? Ou ele está para direita. Se ele tá ou para esquerda, desculpa. Se ele tá para esquerda, vou bater aqui Bato aqui, bato aqui, bato aqui, bato aqui e vou aqui por cima. Ela também vai ficar aprisionada aqui dentro. Se eu bato exatamente no pico, eu tenho a mesma propriedade. Ela fica aprisionada, só que aqui por cima. Agora, se eu bato aqui, tá vendo o ponto fixo? Vou ter aqui algum ponto, né, que vai ter altura cá. Se eu bato nesse ponto aqui, eu venho exatamente para o ponto fixo. E lá vou ficar para sempre. Por quê? Porque aqui não é invertível. Então, lembra daquela pergunta? Acho que foi do Igor que ele perguntou se ela se interseccionava. Aqui minha função não é invertível. Então, nesse caso, posso ter essas patologias. E agora, se eu estou abaixo desse carinha aqui, o que, que acontece? A hora que eu venho para cá, isso vai ser rebatido aqui. E aí eu vou continuar aqui por dentro. Então em todas as possibilidades, apenas analisando a posição desses, dessas, desses instrumentos, claro que vocês podem fazer isso pela, pela equação, mas eu acho mais simples pela, pelo gráfico, vocês conseguem ver que esse ponto aqui ele vai ser atrator, né? todo mundo vai convergir para ele e vai fugir desse, desse daqui. Então, o que, que significa? com qualquer número para quando a minha capacidade de reprodução, ela, tá, ela é menor do que 1, um, para qualquer número populacional que eu comece, a minha população vai tender para capacidade de carga. Então, após o, um, uma grande passagem de tempo, uma longa passagem de tempo, eu vou me aproximar do meu conjunto de carga. Então, se eu começo com mais gente do que, do que, do que o meu ambiente comporta, então, essa gente vai morrendo, vai morrendo, vai morrendo, até eu ficar até eu ficar perto da minha capacidade de carga e se eu começo com uma quantidade pequena né então eu vou ter como vai ter bastante recurso e eles vão estar se reproduzindo então eu vou tender para essa quantidade de capacidade de carga e vou ficar por ali. Então essa é a interpretação aí dos resultados. agora o que, que acontece se o, se o se o meu r é igual a 1 né? Se o meu R é igual a 1, se o meu R é igual a 1, então aqui eu vou ter exatamente aqui o pico no ponto K. Se o R é igual a 1, eu tenho o pico no meu ponto K. E aqui eu vou ter exatamente a mesma situação anterior. Se eu começo por aqui, venho, fico preso aqui dentro. Opa, desenhei errado. Fico preso aqui dentro. E tendo para o ponto. Se eu começo desse lado aqui. O que, que acontece? Eu rebato aqui e caio de novo aqui dentro. E aí, vou fazer o mesmo caminho e ficar preso entre essas duas curvas. Justamente porque essa está totalmente abaixo dessa curva aqui. Bom, agora, vamos pegar aqui um R entre 1 e 2. E aí eu vou falar para vocês o que, que acontece. Nesse caso, não é tão claro ali com a. Com a uma interpretação geométrica, mas vocês podem fazer isso através das compras. Quando o ele é menor do que 2, então eu vou ver se eu começo por um ponto por aqui, ele vai vir aqui, bonitinho. Só que, como o meu ponto aqui de máximo, ele vai estar tá para a minha esquerda do, do, ponto de, do ponto fixo, ele vai estar tá aqui, então o que, que acontece? Eu não vou ficar sempre, eu não vou Eu vou poder voltar, né? Eu vou, ter, vou poder ter um retorno aqui e ir para pontos menores. Lembra aqui, quando, quando ele começava aqui dentro, ele só crescia, ele só crescia. Aqui, como eu tenho esse retorno aqui, então o ponto da minha órbita ele pode diminuir. Então, por exemplo, se ele bateu aqui, olha, ele vem para cá e ele diminui aqui. Só que novamente eu vou ter o mesmo processo, só que agora o mesmo tipo de convergência. Só que agora eu vou ter essa convergência que ocorre aqui por fora também, né? Não vou ter uma coisa tão bonitinha quanto ocorria antes. Mas nesse caso eu também vou ter que esse ponto aqui é atrator e tudo mais. Bom, e aí, beleza? Então a gente olha para isso, e pensa, não para todo R vai funcionar assim, né? E a minha vida vai estar feliz, mas não é assim que ocorre na realidade. Quando ocorre, quando eu começo a aumentar esse r, começam a ocorrer bifurcações. Que é o quê? É a mudança das características das minhas órbitas. Notem que até aqui, até o r menor do que 2, todas as órbitas, né, do, toda a órbita que eu começava, ela, era, ela tinha as mesmas características, né? Ela começava ali num ponto e tendia para o meu ponto x zero, o meu ponto k, desculpa ou E ela fugia aqui do meu zero, né? Era assim que a minha órbita funcionava. Então, eu sabia, todas as órbitas aqui para r menor do que 2, elas têm a mesma estrutura. Só que quando eu chego na r igual a 2, ocorre um problema. Por quê? Porque eu tenho a formação de ciclos, ou melhor, órbitas periódicas na, na notação que a gente estava vendo. Então, quando r é igual a 2, eu posso ter esse tipo de situação comecei aqui vi aqui para verde bati na rosa e voltei exatamente no mesmo ponto Isso daqui faz gerar esse ciclo, né? Então, nesse caso aqui, olha, apliquei uma uma vez, né? Então aqui foi o F, apliquei o F, voltei na, apliquei o f de novo, voltei no meu ponto inicial. Então f ao quadrado desse ponto, né, vamos chamar de x0, é igual a x0. Ou seja, eu tenho um dois ciclos. E aí isso é totalmente diferente do que ocorreu antes, porque antes eu não tinha a formação desses ciclo, e agora eu tenho. E de maneira geral, a gente pode provar que existe uma sequência Rn crescente de maneira que essa sequência ela vai estar tá presa entre 2 e 3 e para cada, cada elemento aqui dessa sequência, né, eu vou poder provar que esse sistema aqui admite órbitas periódicas com período 2 a N. Ou seja, eu vou ter que, para cada N, né, eu consigo mostrar que a hora que eu vou, a, vou aumentando esse, esse R, né, vai surgindo um monte de órbita periódica com períodos distintos. E isso faz com que eu tenha uma desorganização muito grande da minha, das minhas órbitas, porque passa a surgir muitos tipos de órbita. Então, quando eu estou perto do 3, isso é uma situação que a gente classifica como caótica, justamente porque a gente não vai conseguir catalogar de uma maneira, de uma maneira fácil né? Todas, todos os comportamentos das órbitas. E aqui a pergunta que vocês devem estar tá fazendo, aqui eu coloquei um exemplinho aqui de uma órbita com período 4. Porém, a pergunta que vocês devem estar fazendo né, é como que a gente acha, né? Da onde que surge, né? Por que surgem essas órbitas de período 2n só para r maior do que 2? Né? E isso é exatamente. Aí a gente tem que ver um pouquinho mais das contas, né? Então, quando eu faço n interações da minha f, né? O que, que é um ponto periódico? Ele é uma solução dessa equação. f a n, se, eu, se ela tem período n ela vai ser uma solução dessa equação. Então lembrando que a gente achou os pontos fixos achando é, resolvendo a equação f a n igual a n, a mesma coisa para os pontos n periódicos, mas aí eu vou ter que trabalhar com outra f aqui, né? Que vai ser a f a n. E aí com isso eu tenho que buscar soluções desse sistema, né? Buscar soluções que satisfazem essa primeira equação e também que satisfazem a segunda, ou seja, a anterior. Na hora que eu aplico na anterior, não pode dar o ponto, né? e dessa maneira você consegue ver e o que, que acontece ali no caso r igual a 2? né exatamente a f ao quadrado a gente não vê o que, que acontece com a f a gente não vê mudanças mas com a f ao quadrado a hora que a gente plota aí a gente vê quando r é menor do que 2, então a minha f a minha f ao quadrado y igual a f ao quadrado de x ela vai ser dessa forma aqui com as expressões vocês conseguem mostrar que ela tem essa forma aqui. O que, que significa? O único, aqui ela só está interseccionando a reta identidade no ponto N igual a K. Ou seja, K é o um único ponto, é o um único ponto que poderia ser dois periódicos. Mas não faz sentido, porque claro que o K ele não satisfaz essa segunda equação aqui. Então, justamente porque K é o ponto fixo. Então, nesse caso, a gente não tem pontos dois periódicos, não tem pontos, soluções periódicas, órbitas periódicas de período 2. Porém, quando R é maior do que 2, ocorre uma mudança aqui, como é uma função quártica, né? Então a gente tem esses dois picos aqui. E aí para R maior do que 2, esses picos aqui, eles podem descer. E aí quando eles descem, eles fazem esse estrago aqui. Eles passam aqui pela minha reta identidade Passam de novo pelo, pelo ponto K e passam de novo pela minha reta identidade. Então, aqui o que, que ele fez? Ele fez surgir um ponto que não é periódico, né? No, desculpa, não é, não é um ponto fixo, já que eu sei que só zero e K são pontos fixos. E esse pontinho aqui, ele dá origem a uma solução periódica. E aqui, claro, que vai ter aqui esse correspondente, né? E aí você tem que ver se esses dois pontos estão na mesma órbita, né? se eles estão na mesma órbita significa uma órbita periódica. Se eles estão em órbitas distintas, então significa duas órbitas periódicas. Então, nesse caso, né, a estrutura aqui, ela é sensível a esse parâmetro R, né? Então a gente vê que quando tem uma mudança drástica, né, quando a gente vai fazendo esse R crescer, que é o que a gente chama aqui de valor de bifurcação. Então, por exemplo aqui, olha, no R igual a 2, acontece Algo muito interessante. Aqui eu não tinha nenhum nenhuma órbita periódica e para R maior do que 2 eu tenho uma órbita periódica. Então, nesse caso, R igual a 2 eu vou chamar de um valor de bifurcação do meu sistema. Significa que a partir desse, desse valor aqui ocorreu uma mudança drástica no meu sistema que passa a diferir a estrutura das órbitas para R menor do que 2 e a estrutura das órbitas para R maior do que 2. Certo? Bom, eu vou encerrar por aqui. Na realidade, eu queria mostrar um modelinho, mas eu já passei do tempo. Então, se, vou, se ainda tiver um tempinho, eu posso ah, mostrar, pode, pode mostrar. Pode mostrar, pode mostrar. Já que anteci antecipamos algumas da pergunta, depois vai ter uns 15 minutos, <laughs> mas vai lá, vai lá. Bom, deixa eu, deixa eu descompartilhar aqui. Esse é um, um, um modelinho que vocês podem achar na internet. Na internet mesmo, no site do Wolfram, eles têm uma. uma... Vocês estão vendo a minha tela? Sim, sim, estamos vendo. No site do Wolfram, eles têm essa, essa Essa sessão aqui que chama Wolfram Demonstrations Project, que ele faz. Ele é basicamente uma plataforma aberta ali. Que as pessoas possam colocar códigos ali de matemática. E a parte mais interessante é que ele compila esse código para você. Então, para quem não tem matemática, matemática instalado aí no seu computador, você pode ainda assim brincar com esse modelinho aí na sua casa utilizando somente a internet. Então, deixa eu só colocar aqui esse esse modelinho ele faz de uma maneira muito melhor o que eu expliquei aqui para vocês né justamente porque ele está calculando isso e ele dá para vocês entenderem um pouco como que acontece a essa mudança né então aqui ele tem alguns parâmetros né esse parâmetro n então aqui é a mesma coisa que a gente estava vendo ele está estudando a função logística só que essa função logística dele ele, ela vem da forma x f de x igual a mi x vezes 1 menos x. Então essa é a função logística, que ele, essa forma da função logística é bem parecida com o que a gente viu aqui, porém tem algumas mudanças. E aqui muda justamente onde ocorrem as bifurcações. Então aqui esse mi ele faz o, nosso, o papel do nosso r. E k aqui é como se ele estivesse vendo k igual a 1, por exemplo. K é uma constante fixada. E aí, aqui você tem os parâmetros. Então, vamos ver como que funciona esse carinha aqui. Esse primeiro parâmetro n desse meu, desse meu programinha aqui, ele fala basicamente qual, qual, qual é o número de iterações que você quer calcular. Como é um computador que faz, né? então você tem que escolher um número finito. Né? Você nunca vai chegar até o infinito. Então, vai ser uma quantidade finita de iterações e ele vai plotar isso para você. Então, aqui você escolhe o número de iterações. Quanto maior esse número de iterações você escolher, mais ele vai sofrer para calcular. Então, recomendo que não coloque isso muito, muito alto, mas que um número grande suficiente para que você veja o que está acontecendo. Aqui, esse segundo parâmetro ele é o parâmetro μ. Então, ele controla aquele R para gente. Aquele nosso R, que é o parâmetro de bifurcação. Então, olha, conforme eu modifico esse R, ele modifica a função e modifica o gráfico dela, né? E aqui o x 0 ele dá a minha, ele dá a posição inicial, né? Qual é a órbita de qual ponto, né? Aqui está vendo que nesse caso, né, como é a função r vezes x, Rx vezes 1 menos x, aqui a gente sabe que a parábola ela intersecciona as raízes dela é na origem no 1. E aí, eu sei que para valores de, de x maior do que 1, não faz sentido eu analisar. Né? Então, nesse caso, o meu espaço de fase vai ser o, o intervalo 0,1. E aqui, o que, que ele faz? Aqui ele faz o mi, e aqui você varia esse, esse cara. E nesse caso, o r igual a 2 que ocorria para a gente, para ele funciona como r igual a 3. A bifurcação dele vai ser r igual a 3. Então, abaixo de r igual a 3 coisas comportadas, acima de R igual a 3, coisas mais malucas. Então, como que a gente vai fazer aqui? Conforme você vai alterando, tá vendo? Olha, você vai tendo a modificação da órbita, mas todas elas estão convergindo para esse ponto fixo. Então, olha, modifiquei para cá. Aqui, tá vendo? Convergiu direto. Nem sempre significa que convergiu direto, às vezes é só porque falta você colocar uma lupa para ver aquela aquela movimentação. Então, lembrando que, gente, isso é computacional, então não é não é, apura, não é não é analítico, então muitas vezes o desenho pode enganar a gente, principalmente na presença de bifurcações. E aqui tudo ocorreu na mais perfeita paz, como a gente gostaria. Agora, vamos colocar aqui para R igual a 3,42. Aqui está vendo que a sua órbita ela está se acumulando nesse quadrado aqui. Isso é exatamente um ciclo que gerou. E aqui você vê que agora você tem que as suas órbitas elas se acumulam em outros pontos. Elas vão se acumular ao redor de outros conjuntos, e não somente aquele ponto fixo. Então aqui a gente tem uma mudança drástica na interpretação, porque antes lembra eu só podia chegar próximo da minha quantidade de carga. Agora não, agora eu posso chegar, dependendo do valor que eu inicio, eu posso chegar próximo de outro valor, que não é a capacidade de carga, pode ser que seja menos. Então, isso é bastante importante ali na dinâmica geral, né? não é simplesmente um objeto matemático. É um objeto que tem sim significado na interpretação. E aqui vocês conseguem ver, deixa eu só, aqui, esse tá, parece que está bonitinho. E tem, o, e tem esse parâmetro K aqui, que eu omiti de vocês, que é exatamente a iteração. Le, está vendo esse desenho com os dois morros aqui? Como é que ele está plotando, né? Quando eu coloco R igual a 2, apareceu aquele morrinho. E aí, o que, que acontece? Está vendo? Vocês conseguem enxergar o meu mouse? Sim, sim, sim. Deixa. Aqui, olha, nesse ponto aqui, Vendo nesse ponto aqui e nesse ponto aqui é onde ocorre a interseção, que é exatamente a formação do nosso ciclo. Agora, se você colocar um Mi que seja menor do que 3, olha como que apareceu o seu a sua, a sua segunda iteração. Ela não forma aqueles morrinhos. Oh. Ai, não era isso que eu queria fazer. Deixa eu chegar mais perto. Ó, tá vendo? Aqui ela vai formando os morrinhos, mas aqui ela ainda passa só por um. Ela não passa simplesmente por dois. E aí, conforme você vai aumentando, né? aí você vai vendo: olha, ainda não passa. Então, até aqui não tem ciclo periódico. A hora que você vai, olha, no 3,17, você já vê que aí sim ela intersectou. Agora, se você diminui aqui só um pouquinho, 3,04, você vê que esse ciclo aqui ainda está presente. Notem que a presença desse ciclo, ele não, não inutiliza o comportamento local do ponto fixo que a gente já tinha determinado. Né? Só que ele, ele dá mais informações, né? mais, mais órbitas diferentes que, que vão alterar de maneira global o seu sistema. Então, dessa maneira, vocês podem fazer isso. E aqui, quando vocês olhem pro, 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 de grau 3, f ao cubo, vocês vão ver que para qualquer parâmetro, olha, ela nunca vai interceptar aqui em outro ponto. Justamente porque a gente não tem ciclos três periódicos. A gente tem ciclos 2 a n periódicos. Então é 2, 4, 8. Então você vê que é justamente pela característica dessas iterações. E aí você não consegue. Fazer isso, a hora que eu coloco no R igual a 4, aí sim, você já vê aqui que ele se complicou bastante, ó, mas tem ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 intersecções com a reta identidade. Então, um deles é o ciclo, um deles é o. o desculpa, um deles é o ponto fixo, e o restante, que forma, sobram 6, eles vão dar origem a três ciclos. Então, aqui surgiram três ciclos, né? Porque eles, passam pelo, porque eles estão passando pelo mesmo ponto dada a condição de simetria. E, e dessa maneira, você consegue entender um pouquinho mais de onde que vem. Claro que tem todo um... um tem, você pode estudar essas expressões analiticamente né, e, e determinar esses pontos, né? Claro que não vai ser uma tarefa muito simples, mas é algo que se possa fazer. E é daí que vem esse resultado, né? E a gente tem essa sequência de bifurcações, né? a cada vai ter essa sequência de RNs que a cada RN vai ficando mais complicado ainda porque surgem ciclos de ordem de, de período maior e aí isso vai dando uma característica de caos para sua para sua dinâmica é, aqui para quem tiver curiosidade aqui com mexer sobre isso né e quiser alterar esse modelo aqui você consegue achar fazer tanto o download aqui para ser um programinha que vocês utilizam, quanto quanto achar o, o código, né? E aí a partir desse código vocês podem modificar e, e, e fazer alterações ali para determinado modelo. Então é bastante legalzinho esse esse apetrecho aí. Queria deixar para vocês. Eu vou por aqui. Anota, né? Ele não está mostrando bate-papo para mim? Ah, é chata. Sim, mas é, acho que dá para... É, é, dá para ser visível. Então, acho que a pessoa pode copiar. Ah, certo. É, é demonstrations.wolfram.com barra trajectories of the logistic map. Sim, gente, dá para ver, muito legal. Bom, então vou finalizar por aqui e aí na próxima na próxima aula a gente explora um pouco mais do, do do mundo dos sistemas contínuos. Excelente, aqui vários comentários, muito bom, muito bom, Otávio. Agora lá os meninos, Sidney. Lá, os animadores das perguntas. Agora, a gente, você pode perguntar. Em geral, para as próximas aulas, eu peço que você pode escrever é, as perguntas no chat, mas melhor seria é, responder no, no final pra, pra, porque a gente está gravando. Então, a gente agora vai parar a gravação. Deixa eu ver se eu consigo aprender como separar a gravação aqui. E, de maneira que abrimos para a pergunta mais espontânea. É, espera que o problema assim é, vou parar, como eu vou parar a gravação, estou por povo.